garantia o título de 1976. Tenta sair o time do Bahia, cruzamento no segundo pau, Marcelo Cirino! Vale muito para tentar colocar uma dúvida na cabeça do Guto Ferreira. E olha o Bahia buscando o sexto gol, cruzamento, Cirino, que defesa! O jogo pela equipe do Nordeste FC Sporting Bet. Bola ficando na direita com o André. Marcação aproximada do Adílio. André com ela, foi pra cima. Olha como se soltou o garoto, tem talento, por isso teve a sua oportunidade. Tentou no meio com o Ronaldo, falta pra cima dele. Secundiona. E olha o Bahia rápido pela direita, bola pra André. O Bahia buscando o quinto gol, cruzamento, ficou. Olha o Bahia, tentou de calcanhar. Boa bola do Matheus Lins pro André. Preparou, levantou o segundo pau, tentou dominar, conseguiu Everton, golaço! Mais uma boa jogada pela direita, o que não faltam são oportunidades, a mina, o mel, o ouro. Tá... Aí Nascimento. Fica com ela a equipe do Bahia, André fez o lance, bom lance, olha o André, driblou mais um, tocou, tentou o lance com o Ronaldo. S.A. com ela. Ian, passou Felipe Augusto, por baixo, chegou André, o carrinho, você do aplaude demais, uma do lance trazendo pra gente, sai jogando o Globo no contra-ataque, bem André, deu carrinho, a torcida adorou, o Erley cortou pra equipe do CSA, 37 minutos, jogo caminhando pro seu final, ganhando emoções, Patrick, bola na fogueira do André, o Patrick, foi bem, o Patrick, capitão do Bahia, André botou na frente, caçado ali pra cacete. Aí, essas mudanças no Esporte Clube Bahia. E o Bahia vai tentar, já já o Luiz Henrique, a gente fala dessa dobra do Luiz Henrique com o Djalma, lá vem Bahia, André, cruzamento no meio do caminho, fez muito bem no segundo gol, Oswaldo disparou pelo corredor canhoto, pede bola pelo meio, jogador da equipe do CSA, o Ian, segurou, baixo, CSA, Oswaldo, CSA buscando o gol da vitória, olha o Oswaldo, lindo lance pra cima do André, cruzamento, chegou o André, fazendo o corte. Olha o time do Bahia, aí Nascimento, na direita com o André, vai em busca do empate, o CSA baixou um pouco as linhas e o Bahia tenta se aproveitar. Essa superioridade dentro de campo. Exato, porque eu vou... Opa! Caneta do André, puxou pra dentro, passe açucarado, vai pintar golaço! Porque agora as equipes também estão fazendo esse... colocando o número, né, na frente da camisa e também no shorts e acaba... Confundindo um pouco, né? Olha a bola, vem com ele, vem na profundidade, pro meio da área, chance clara, frente a frente, cortou pro lado, vai ter a batida, tem a chance... Penteou, passou o William, vai nela, vai bater, bateu! É gol! Que maneira, Marcos Vinícius mandou pra frente, não deu. Bahia fica com ela, Alan participou ali atrás. Disparou com tudo, André, tem espaço pra trabalhar. Mandou o cruzamento, quem é que chega? Bola, bola perigosa, vem. Agora contra-ataque rápido, vai passando o pé por ela, tem três jogadores contra dois. Puxa em alta velocidade a equipe do Bahia pelo setor direito, levantou a cabeça, vai fazer o cruzamento no chão, o lance bateu! Vem Bahia, vem Guilherme, o passe com o André, levanta a cabeça, vem pro meio, boa jogada, Gilmar, bola dividida, olha o toque, a bola chegou na frente, Everton carregou, brigou com o marcador, tem o André do lado dele, ele quis, foi pra linha de fundo, levantou o segundo pau, desvio de cabeça! We'll be right back.
lado esquerdo. Vem na velocidade, a marcação em cima do André. Dentro da grande área, tentava também o Abraão. O Everton joga muito bem. Centroavante nato, mas o Redael tá aí ganhando a sua oportunidade também. Vamos ver como é que ele se comporta. Linha de fundo, olha o cruzamento do Bahia. Rasteiro pra fazer! Japa também. Vamos ver quem é que vai se dar melhor. Enquanto isso, vem o Bahia nas primeiras movimentações, primeiros toques na bola. Olha o tricolor envolvente, trocando passe. Opa! Falta duríssima. Agora o árbitro muito perto, inclusive, vai já pintar o primeiro cartão amarelo. Injusto, hein? Futebol moleque, é o moleque copinha. Enquanto isso vem o William, ele é perigoso, soltou a bola bonito pro André, invadiu, tocou pra trás. Quem é que chega? Não chegou ninguém. Agora saída do com bola. Iago, bolaça. André chegou, cruzou na grande área, dominou pra fazer Gilmar. Time organizado, apesar de estar sofrendo com essa bola nas costas. Exatamente, ó. Mais uma bola ali nas costas, ó. Foi bem demais ali no corte o André, hein? Passou por ele, mas na recuperação foi muito bem. Mano, mas a história é maravilhosa. Ela vacilou, né? Depois a gente conversa sobre isso aí. Tá. Vem bom, Bahia demorou. Por enquanto. Olha o tricolor chegando, tem cruzamento. Que perigo, passou por... Deu de primeira no Everton. Bahia tentando imprimir um pouco mais de velocidade. Solta essa bola do lado direito. Recebe o André, vem cruzamento aí. Ganhou, foi pra cima, falta nele. Chegou muito. É o natural, máximo pode acontecer no cartão amarelo. Sim. Mas o time não pode deixar o outro adversário avançar com tanta facilidade. William recebendo pela equipe do Bahia. Tocou no André. Próxima grande área. Ele volta, devolve no William. Ameaçou o cruzamento. Agora vai no 1 contra 1. Ele contra o Iago. Jogou lá pro outro lado. Matheus Moreira tentou levantamento. Bateu na zaga do Bahia. O Pedro Borges tirou do jeito que deu. Sobrou no William. Solta essa bola, André. Ajuda! Bom lateral, ó. Vai avançando, carregou, invadiu a área. Saiu do campo de defesa, tentou passe pra dentro, buscava o Everton. Sim, porque olha, lá o bicho pega, viu? É quente também. Melhoras pro Fernando, enquanto isso bola longa, bola forte. Em direção à grande área pro Votuporanguense, recuperação do Bahia, tranquilos. Ano passado estreou como profissional, hein? E olha aí o Guilherme Pires, camisa número 9. Ele tenta ganhar no corpo, o André ligado. Soltou pro William, matou no peito, botou no chão. Agora tem a velocidade. Foi pra cima, o André foi tocado. É falta pro Bahia mais uma vez. Falta forte, vai pintar cartão amarelo inclusive, hein? O André agora, ele deu uma disparada, mostrou muito. Bom jogador, fez um bom primeiro tempo. O Bahia já não aperta tanto assim. O Votuporanguense vai tentar aproveitar. Olha esse passe. Bonita a tentativa, Matheus Reis quase ganhou de novo a proteção do André. Jogador da equipe tricolor, não deu certo. Lá vem Grêmio, bota essa bola no chão. Vem chegando aqui agora, era o Lucas Alves. Tentou chegar ali com o Léo Fenga. Tem dificuldade de sair ali a equipe tricolor. Começa a chover. Vai fazer o levantamento na área, olha quem sobe de cabeça, tira dali a zaga tricolor. Olha o Iago, lançou aqui na direita, vai chegar,
Consegue o William. Agora o André deu no meio aí do Bahia. Vem o Monte Azul. Vem o Monte Azul no contra-ataque, vem puxando Lorenzo. Ele vira para o lado esquerdo, será que vai dar? Não, tava muito ligeiro aí a zaga do Bahia, André. É, o Monte Azul, ele está um pouco afobado, hein, Magalhães, na hora dos contra-ataques. Né? Magaldi, vem cruzamento agora, que perigo para o Bahia, tem o corte, a bola vai passando, tá viva, mais um chute. Tota tentou, foi bloqueado. We'll be right back.